Eu acho difícil alguém negar que tanto os Beatles quanto Pink Floyd foram bandas inauguradoras, seminais. Bandas que fizeram o rock ser outra coisa a partir da sua contribuição. Os Beatles, sobretudo, a partir de 65, Rubber Soul, e depois com Sgt. Pepper's, antes com Revolver. E o Pink Floyd, acho que desde o primeiro momento, porque o Pink Floyd sai da música psicodélica, uma música psicodélica extremamente pessoal, ímpar, né? O modo como ele lidou com o rock psicodélico foi extremamente autoral, para avançar rumo ao progressivo. E esse avanço se dá a partir de 69, mais ou menos, logo após a entrada do Gilmour, né, no lugar. Ocupando o posto deixado pelo Barrett, né? Então, o Pink Floyd nunca foi uma banda virtuosística, à maneira de um Emerson, Lake and Palmer, né? Mas, embora musicalmente eles não fossem tão potentes, eles eram de uma criatividade sonora, musical impressionante, sempre foram. Eu estou me referindo aqui ao que a gente costuma chamar de primeiras duas fases do Pink Floyd, né? A primeira inaugurada com The Piper at the Gates of Dawn em 67 e fechada depois de A Saucer Full of Secrets, que já é um disco de transição para o progressivo, e a segunda fase, que começa em 69 mais ou menos, com Umaguma e Atom Heart Mother em 70, se não me engano, até Wish You Were Here em 76, se não me engano, né? Quando a banda lançou esse disco, 75, 76, eu não me recordo agora de cabeça. Esses dois períodos, na minha opinião, são o auge da banda, né? Sem desmerecer The Wall e outros álbuns que vieram posteriormente, que já saíram um pouco dessa linha original, né? E se direcionaram a outros propósitos, a outros interesses, a outra sensibilidade musical, principalmente com a intervenção cada vez maior na criatividade da banda do Waters, né? Então, o Pink Floyd, como eu estava dizendo, não é uma banda virtuosística. Musicalmente, é uma banda comum, né? Claro, tirando David Gilmour, que é um grande guitarrista, os outros músicos são compositores competentes, mas não são virtuosos. A maneira de um Keith Emerson, um de Rick Wakeman, né? Mas eles são de uma criatividade, de uma sensibilidade, foram, né, de uma sensibilidade impressionante. Trazendo, como eu disse em outro vídeo, referências externas para a música que eles estavam criando, nessa passagem do psicodélico para o progressivo, sonoridades extremamente enriquecedoras para o próprio rock. Então, eu considero Pink Floyd uma banda original, Pink Floyd uma banda originalíssima nesse sentido, tá? E em função disso é que eu tenho essa admiração profunda. Não é questão de gostar ou não gostar. Claro que todos nós temos os nossos gostos pessoais, mas eu, por exemplo, eu sempre tento não descambar para o gostismo. O que é que seria o gostismo? Eu gosto porque gosto. Eu gosto disso porque gosto. Claro que tem coisas em cinema, na própria música, em outras áreas que eu gosto porque gosto, né? Não há uma justificativa. É aquela empatia imediata e pronto, aquilo me agrada e ponto, ponto. E eu passo a apreciar. Mas eu tenho uma consciência crítica em relação a isso, né? Eu procuro avaliar o que eu gosto também, avaliar a qualidade do que eu gosto, né? E isso tanto aconteceu em relação aos Beatles quanto em relação ao Pink Floyd, ou seja, eu perceber que gostava de algo que valia a pena gostar, de que valia a pena gostar, de algo que era por si só, né, dentro das suas propostas, muito bom, que tinha uma consistência muito grande e uma contribuição, trazia uma contribuição muito de grande valor para o seu nicho, né? Para o seu meio, né, criativo. Tá? Então, como eu disse, há coisas que eu gosto porque gosto, mas há coisas que eu gosto
E passei a gostar mais quando percebi que eram boas, de fato muito boas. Coisas que deveriam ser apreciadas, que justificavam a sua apreciação, né? Pelo menos da minha parte. E foi o caso do Pink Floyd, né? Então, a capacidade que esse grupo teve de absorver influências que foram muito fortes no panorama cultural dos anos 60, extra-rock, né? Como a música experimental, né? A própria música eletrônica em algumas composições, a poesia, né? Em muitos momentos surrealista, e outros momentos até dadaísta. Há um dadaísmo muito forte nos dois primeiros álbuns, principalmente no primeiro álbum do Pink Floyd, sob a batuta criativa, né? Sobretudo do Syd Barrett, né? Há um surrealismo, há um bucolismo, né, nas letras do Roger Waters a partir da segunda fase, né? Esse bucolismo, aí ele se alia também um gosto pelo político, pela crítica social, todo um tônus existencialista, subjetivista em algumas canções, né? If, por exemplo, né, uma música que faz você mergulhar dentro da sua própria interioridade, ou seja, a percepção da música leva você a raciocinar, a pensar, a refletir sobre temas maiores. Isso está em várias músicas do Pink Floyd. Então, a minha admiração pelo Pink Floyd, ela é inquestionável. Não apenas pelo fato de eu gostar, daquilo me agradar, como também pelo fato de eu perceber que aquilo que me agradava era realmente muito bom, de uma qualidade inquestionável, né? O mesmo se deu, como eu disse antes, com os Beatles, né? Das primeiras baladas dos Beatles, né? Pré-Help, né? Primeiros discos dos Beatles, antes de 64, 65, que já eram músicas muito interessantes, né? A segunda fase, como eu falei, pós-Rubber Soul, as letras dos Beatles, eles também se tornam, as letras, as músicas se tornam porosas em relação ao panorama cultural dos anos 60, que foi o último panorama rico, riquíssimo que tivemos aqui no Ocidente. Os anos 60, infelizmente, foram minguando ao longo dos anos 70, somente a partir da segunda metade dos anos 70, e viraram uma nostalgia, né, inútil, né, nos anos 80 em diante. Gerou dessa música estéril, repetitiva, mecanizada, inteiramente mercadorizada, que passou a vingar graças à intervenção dos agentes do mercado no campo da música, do rock, né? Não só do rock, né? Óbvio, né? Essa popização do rock, ela se deu sem que houvesse um poder, até mesmo um desejo, uma necessidade de reação, a partir da segunda metade dos anos 70. Né, tirando o punk, que foi uma manifestação espontânea, de outra natureza, totalmente diferente, alternativa ao panorama que gerou o rock psicodélico e progressivo, a partir do investimento da disco music, né, houve uma popização desenfreada do rock em nome do dinheiro, em nome do sucesso, em nome da exibição midiática, da celebração dos ícones, pelos ícones, né? E esse empobrecimento traz tragicamente ao presente, né? Onde você tem a música padronizada, a música pasteurizada, a música musicalmente pobre, paupérrima, simplificada ao extremo, simplória, e simplesmente adornada, disfarçada, né? Como um bolo que não tem nenhum gosto especial, né, mas que é bem arrumado, né, que é bem desenhado e que parece bonito apenas. Né, aos olhos parece ser um bolo bonito e, portanto, gostoso, mas que não é nada disso. É apenas bonito, não tem gosto nenhum. Isso aconteceu de uma forma geral com a cultura, do final dos anos 70 para cá, e foi crescendo a partir das décadas. Década de 80 foi mais ainda, com alguma resistência. Década de 90 com menos resistência. E a partir dos anos 2000,
praticamente eu não vejo resistência alguma. Então vivemos essa pobreza, né? Essa experiência estética quase nula, quase que aestética no campo da música. Então ouvir Pink Floyd, ouvir Beatles e outros grupos da época, progressivos ou não, significa um refresco, significa um retorno agradável ao momento onde o homem ainda era criativo, culturalmente criativo. E dentro do rock, obviamente, isso coube também, né? Então, por isso que eu gosto do Pink Floyd. E vou morrer gostando do Pink Floyd com a total convicção de que foi não só pessoalmente, foi para mim especificamente uma banda que marcou a minha vida, me fez descobrir muitas coisas, me abriu a cabeça, né? Me trouxe sensações que me fizeram me tornar outra pessoa, né? E antes os Beatles, como eu falei, né? Então eu tenho essa convicção de que a minha vida realmente teria sido tomado um outro rumo, provavelmente muito mais pobre, se eu não tivesse descoberto, não tivesse me identificado, e depois não tivesse a curiosidade de me aprofundar, né, já a partir de um exercício intelectual, nessa poiesis, vamos dizer assim, né, floydiana.